É, o repórter 10 se encontra aqui com a delegada Georgiane da Delegacia de Homicídio. Ela que tem o mandato, a senhora veio fazer o mandato de prisão já para um conhecido aqui da região, aqui no Morro da Esperança. E foi encontrado aí dentro da residência. Bem, nós viemos dar cumprimento ao mandato de prisão temporária em desfavor de Pedro de Oliveira Barros, filho do senhor Edson de Souza, conhecido como Edson Son. E demos também cumprimento ao mandato de busca na referida residência, onde foi encontrado um revólver calibre 38 e ainda também um cabo de uma arma, possivelmente um revólver calibre 32 ou 38. Pedro, você é suspeito de quantos homicídios? Dois homicídios? Rapaz, não sou suspeito de nenhum homicídio, não. E Pedro, e essa arma de fogo que foi encontrada na sua residência? A arma é minha, pra minha defesa. Você tem inimigo aqui no morro? Tenho, vários. Tentaram lhe matar alguma vez? Muitas vezes, olha um tiro aqui no meu dedo aqui, que já deram. Qual foi o ano que você levou o tiro? Rapaz, o pai já tá com... vai fazer uns 2 anos. Tem um elemento que foi preso aí, o Hugo Pedinho, o qual é acusado de duplo homicídio aqui na área aqui do Morro da Esperança, por enquanto, já investigado aqui pela Delegacia de Homicídios. E um trabalho em conjunto aí com a Delegacia de Homicídios, Distrito de Área e policiais do 1º Batalhão, juntamente aí com os policiais da 3ª, fechamos aqui a área. O elemento foi preso, Pedinho, e na busca ainda encontramos aí uma arma fracionada, pedaço de arma. Apertamos para uma certa linha de montagem, uma segunda arma já montada como uma espécie de quebra-cabeça, uma arma de peças, peças montadas de umas outras armas, que confere que o elemento aí provavelmente tenha uma perícia no sentido de trabalhar com armas. Morar no residencial Jacinta Andrade tem sido algo aterrorizante. Os moradores sentem falta de segurança dioturnamente. Nós, a gente ia atravessando lá na avenida, ele foi atrás da gente. Aí botou o revólver na gente. Aí fez a gente parar e puxando a bolsa. Aí a minha nora não queria dar. Eles pegaram e botaram o revólver na cabeça de meu neto de 4 anos e na minha, botando o revólver, 2 caras. Como é passar por um momento desse? É muito triste, viu? A pessoa não fica sem ação, parada. Esse garoto de apenas 14 anos de idade, que não quer ser identificado, está traumatizado. Ele foi vítima de assalto à mão armada na porta da escola onde estuda. Quando eu cheguei praticamente na porta da escola, uns 10 metros, dois rapazes na moto colocaram a arma na gente, revistaram e levaram o celular, que estava comigo, as outras meninas não tinham, não levaram. E levaram o celular e aí ficou por isso mesmo, que a polícia, meia hora para chegar no local. Depois disso, como é que você ficou? Até para ir para a escola eu ia com medo. Quando eu ia era com um monte de gente, um monte de alunos junto para não correr risco. O movimento nas ruas quase não se vê. As casas são arrombadas. Nesta, o morador precisou acorrentar as portas e evitar que algo pior acontecesse. Um outro grande problema que facilita a ação dos bandidos é a falta de iluminação pública. Os moradores reclamam que a estrutura existe, mas quando é noite, é total escuridão. Não funciona de jeito nenhum. A gente está às mercê dos bandidos, porque a gente está correndo um risco. Toda hora a gente vai no mercadinho, aí tem um bandido, a gente fica com medo do bandido. Eles só andam junto aqui, passam de bicicleta, cada escuridão, eles aproveitam aquela hora para poder fazer o que não presta. Até as coisas que a gente bota aqui fora, assim, nas casas, eles... Teve um bandido agora e passou levando churrasqueira, um bocado de coisa, porque não tem segurança aqui. De acordo com o Sindicato dos Rodoviários no Piauí, por mês na capital, são registrados entre 8 e 10 assaltos a veículos coletivos. O último caso que se tem conhecimento aconteceu no bairro Vale do Gavião, na Zona Leste, onde um ônibus da empresa Transcol foi invadido por 2 bandidos, que promoveram um arrastão. Motoristas e cobradores relatam o perigo do dia a dia. Já fui vítima uma vez, assim que eu comecei a trabalhar em coletivo. Muita insegurança, a gente não sabe quem está carregando, né? Como eles agiram? Não, eles abordam a gente, eles entram, pagam a passagem normalmente, como se fosse passageiro. E quando um determinado, sempre eles escolhem um determinado local, né, e anunciam um assalto. E aí, pede, se for à noite, eles pedem para que não pare o ônibus.
A não ser que seja um local mais um pouco deserto, aí que eles anunciam o assalto. A sensação é de insegurança mesmo. A gente não tem segurança, eles chegam no carro, eles humilham, eles levam tudo, eles não querem saber quem é quem. Isso é todo dia eles assaltam o carro aqui, todo dia. É rápido, eles chegam no carro, fazem o arrastão e vão embora e pronto. Ninguém sabe onde mora, ninguém sabe quem é. Não tem segurança. Principalmente nessa linha aqui, Alto da Ressurreição, que nós rodamos, é demais, viu? O terminal já foi assaltado? Só no mês passado foi assaltado 4 vezes, e esse mês já foi assaltado 1 vez. É, tá demais. O medo também faz parte de quem depende do transporte público para se locomover. Eu não sou daqui, né? Eu sempre quando eu venho, eu fico muito medo no ato de entrar no ônibus de assalto. Tá roubado meus cartões de crédito, meu cartão que eu tive dinheiro no banco. Tudo isso dentro do ônibus? Não. Quando eu fui descendo. Levaram tudo? Descendo, levaram bolsa com tudo. Para o representante da categoria, muitos profissionais pensam em mudar de profissão. A semana passada, só em um terminal, houve 2 assaltos aqui no Alto da Ressurreição. É, já tivemos falando com as empresas para a gente tentar mudar o terminal, mas não vai adiantar nada. Por quê? Porque generalizou, a bandidagem está tomando conta do sistema, está tomando conta da sociedade, aí assalta. A polícia, às vezes, prende esses delinquentes, esses bandidos, mas pouco tempo depois eles estão aí fora cometendo o mesmo delito. Eu acho que o governo do estado tem que intensificar mais, botar mais policiamento nas ruas, nos terminais de ônibus, nas periferias, para ver se ameniza essa situação, porque nós da categoria já tem muitos motoristas pensando em desistir da profissão por conta da insegurança que tem dentro do sistema. Um cerimonial que contou com apresentações cívico-culturais e a presença de autoridades e populares em frente à prefeitura. Eu queria deixar a minha mensagem de carinho com esse povo, um povo trabalhador, um povo que entendeu o nosso sentimento de mudança, e a mudança acontece diariamente, semanalmente. É por isso que nós estamos aqui hoje, marcando essa data, esse fato histórico. Em seguida, o prefeito Odival Andrade e sua comitiva saíram para fazer inaugurações de prédios públicos no município. São construções, reformas e ampliações nas áreas da saúde e educação. A reforma e a ampliação foi, sem dúvida, um ganho muito grande para a nossa equipe. A gente está agora num ambiente mais bem estruturado, com mais sala, mais amplo, tanto para a equipe poder trabalhar melhor, como também para poder receber melhor a comunidade a que assistimos. Ainda na sexta-feira, pela manhã, foi entregue à população o Centro de Reabilitação, uma grande estrutura com várias salas destinadas à recuperação motora e cardíaca por meio da utilização de procedimentos de fisioterapia, como pilates, hidroterapia e acupuntura. Vai salvar muita gente. Porque antes segue em Piripiri não tinha. E quando não tem um atendimento adequado, leva por sequelas maiores. E estamos aqui hoje entregando à população de Piripiri. Com certeza, os grandes beneficiados serão as pessoas mais pobres, mais necessitadas. Já na noite de sexta-feira, aconteceu a abertura do Pirifolia, que se estendeu até domingo. Várias atrações, como Piscirico, Chepop, Tomate e Chicabana, agitaram cerca de 35 mil pessoas nas 3 noites de festa. No domingo pela manhã, aconteceu a 27ª edição da Regata de Canoas no Açude Caldeirão. Cerca de 30 canoeiros participaram da competição, divididos nas categorias canoa de fibra e madeira. A prefeitura fez a premiação dos vencedores. É importante, não pode acabar, que é brincadeira para a gente, né? A gente decide desistir. Já está com as 4 regatas que eu participo. Essa é a primeira que eu ganho. Em primeiro lugar, agradecer a Deus, né? Que me deu força, coragem. E aí, o que tu faz é isso. Muito obrigado a todos. Vamos agora fazer a entrega da premiação, uma bela premiação que o prefeito Odival Andrade está dando para eles. Então, logo em seguida, a gente está aí também com música ao vivo com a banda Piripiriense Rockstyle. Depois da premiação, uma banda local agitou turistas e a população local, que se divertia às margens do açude Caldeirão. Esta senhora possui 84 anos de idade e depende do auxílio médico do Programa Saúde da Família, que desde o início do ano não comparece na residência. É o bairro Renascença 1. O genro dela denuncia que até os remédios, que eram gratuitos,
ele está tendo que comprar. O medicamento da minha sogra, que mora com a gente aqui, que a gente pegava remédio de 3 em 3 meses, e agora, de janeiro para cá, eles não estão mais dando remédio. Eu estou comprando, cada 30 dias eu compro 3 tipos de remédio. Eu gostaria de saber quem é o responsável disso, quem cuida desse medicamento, dessa parte aqui de medicamento. Não bastava isso, e a filha dele sofreu um acidente e necessita da visita do médico da família para que sejam feitos encaminhamentos, já que ela não possui plano de saúde. E para completar agora, minha filha sofreu um acidente, eu estou precisando de alguns encaminhamentos para neuro, fonoaudiólogo e algumas outras coisas, e o médico da família dizem que está afastado e só vem um substituir em agosto. O que é que eu posso fazer? Com quem que eu vou falar? Em votação apertada, 14 votos a 13, a Câmara Municipal de Teresina aprovou o projeto de autoria do vereador Tiago Vasconcelos, que disciplina o uso de mototaxímetros para os mototaxistas na capital. Para os usuários do transporte, a medida chega em boa hora. Os valores são cobrados sem critério, mesmo sendo para o mesmo percurso. Tem muitos mototaxistas que cobram um preço, outros que cobram outro. Da Pissarra por cento eles cobram R$8, tem uns que cobram R$10, entendeu? Aí varia de preço, vários mototaxistas. Se tiver um sistema de cobrança... Seria bom para o bolso do cidadão também, né? Os preços variam muito? Variam bastante, dependendo do horário. Agora, se tiver um sistema de cobranças... Seria bem melhor. Na verdade, o que a gente espera é construir um entendimento com os mototaxistas, que no final das contas serão os maiores beneficiados com esse regramento e aprovação dessa lei. Na verdade, a nossa intenção é contribuir e ajudar, primeiro, os usuários do sistema de motos de transporte passageiro, a população carente que tanto precisa. Porém, para o presidente do Sindicato dos Mototaxistas de Teresina, o projeto é visto com ressalvas. Com certeza que sim, mas não da forma como os vereadores estão fazendo, porque não consultou com a categoria. Em relação à população, lógico que a gente vai ganhar com isso, porque a população ela vai direcionar realmente os profissionais. Mas, com isso, também a categoria vai sofrer em relação custo, que vai ter um custo. Tiago Vasconcelos afirmou que o seu projeto não tem a intenção de aumentar os custos para os mototaxistas, tanto que para isso há várias formas de auferir a corrida. Uma delas é através de um programa para smartphones, que seria distribuído gratuitamente pela S-Trans. Nós não vamos onerar ao mototaxista o seguinte aspecto, porque nós colocamos possibilidades viáveis. Hoje um mototaxímetro, a gente pode buscar nesse processo de sanção, até que a lei entre em vigor depois da sua publicação, um diálogo com a prefeitura para ela entrar com incentivo para a instalação do mototaxímetro, ou mesmo o aplicativo no smartphone. Os mototaxistas aprovaram a ideia, mas temem que com os smartphones aumente o número de assaltos. Eles preferem o mototaxímetro, instrumento que também deve servir para diferenciar a categoria. Olha, é o seguinte, o mototaxímetro ele seria muito bom, por uma parte, até mesmo para tirar a pirataria, porque aí ia ter uma tabela, né, de preço, e a gente ia rodar na tabela, ia rodar legal, né? Eu acho correto essa atitude, mas bom que tenha esse aparelho nas motos, mas se é para colocar esse aparelho, mas que seja feita uma fiscalização também para a pirataria. O projeto segue agora para a sanção ou veto do prefeito. E caso aprovado por Firmino Filho, terá 90 dias para entrar em vigor. Pedro de Oliveira Barros, de 19 anos, é acusado de envolvimento em 3 assassinatos na Zona Norte de Teresina. Um em 2012 e outros 2 em janeiro deste ano. Ele nega a participação nos crimes. A participação eu não tenho não. Não tenho nada a ver com esses homicídios não. Estão me acusando de uma coisa que eu não fiz. Aí... e também, não sei nem por que eu estou preso mesmo, porque...
Desde o ano passado, a polícia tenta prender o acusado. Ontem foi montada uma grande operação que cercou Pedro na casa onde ele mora, no bairro Morro da Esperança. Lá, a polícia encontrou uma arma de fogo, um revólver calibre 38 com a numeração raspada. Agora, além de ser investigado pelos 3 homicídios, ele também vai responder por porte ilegal de arma de fogo. Essa prisão nós tivemos êxito pela colaboração do delegado Carlos André, do 2º DP, né, da circunscrição da área do Morro da Esperança, que conosco colaborou e tivemos êxito em cumprir o mandato de prisão em detrimento do Pedro. Em seguida, junto com a Força Tática da Polícia Militar, fizemos a busca e a apreensão na residência do Pedro, onde foi encontrado um revólver calibre 38, municiado com 6 cartuchos, como também um cabo de uma segunda arma, possivelmente um revólver calibre 38 ou calibre 32. A mãe do acusado, Sandra Maria de Oliveira, também foi conduzida para a Central de Flagrantes. Pedro admite que a arma de fogo é dele. Diz que recebe ameaças de morte, mas não deixa claro o motivo. A arma é minha. Por que você anda armado? Porque aí tem uns pessoal aí dizendo que vão me matar e a arma é só para minha defesa mesmo. Por que essas pessoas estão te ameaçando? Rapaz, senhora, se fosse por mim, eles me ameaçam que eles já mataram até um time meu aí. Se fosse por mim, eu não... Mas é isso que não deixa a pessoa de mão, não. É todo tempo atrás da pessoa, andam dizendo que vão matar meu pai, minha avó, meus irmãos, todo mundo lá de casa. E eu comprei uma arma só para minha defesa mesmo. Inicialmente, ele vai ficar preso por 30 dias à disposição da polícia. A delegada suspeita que a família também esteja envolvida nos crimes de tráfico de drogas e até fabricação de armas de fogo artesanais. Foi utilizado, né, cedido pela Força Tática, cães farejadores, né, mas não foi encontrado droga em quantidade significante. Mas precisar, né, que eles realmente fabriquem armas, eu não posso te precisar. Apenas que foi encontrado o revólver 38 e esse cabo, possivelmente onde seria montado uma nova arma. É isso. Para tentar prender o acusado de matar o universitário Juan Pedreira, de 22 anos, a polícia armou um cerco na casa dele no bairro São João, zona leste de Teresina. Mas ele conseguiu fugir, deixando a carteira de habilitação. Com este documento, os policiais confirmaram o nome do suspeito, que já vinha sendo investigado. As investigações estão por conta do 4º Distrito Policial no bairro Parque Piauí. O delegado Anchieta prefere não gravar a entrevista e não divulga o nome do acusado, mas garante que a prisão dele está próxima. O homem que atirou e matou Juan já tem passagens pela polícia por tráfico de drogas e porte ilegal de arma de fogo. Juan Pedreira foi vítima de bala perdida na Avenida Maranhão, zona sul de Teresina, no final de junho, enquanto comemorava a vitória do Brasil contra o Chile pelo Mundial de 2014. O jovem ficou internado na UTI de um hospital particular, mas acabou morrendo. Os parentes doaram os órgãos do rapaz, já que ele teve morte cerebral. Ele só tinha 21 anos, ele ia se formar no final do ano, e assim ele tinha uma vida toda pela frente. No mês de maio de 2014, o Batalhão de Policiamento no Trânsito registrou 260 acidentes. Em junho, o número subiu para 309. E durante os primeiros meses do ano, a Polícia Rodoviária Federal já registra 4.462 infrações por excesso de velocidade. O novo radar, que a partir de agora faz parte da Operação Nova Vida na capital, é utilizado desde 2010 em 9 países. Teresina está entre as 5 capitais brasileiras que possuem equipamento. A diferença entre o radar fixo, móvel, e esse aqui, o portátil, é que ele é bem mais leve, facilita o deslocamento do agente e, mais um diferencial, não precisa o registro da imagem. O projeto foi implantado em parceria com uma ONG internacional.
a GPRS. As parcerias, elas nos ajudam no aspecto operacional, porque a gente consegue aumentar o contingente de pessoal trabalhando. Nos ajuda no aspecto científico, porque ela traz as pesquisas que permitem que nós possamos aplicar melhor os recursos materiais e humanos, porque nas pesquisas nós vemos os horários onde acontecem os acidentes, os horários, os locais onde acontecem as maiores infrações, e dessa forma podemos fazer uma gestão melhor dos recursos existentes. Incorpora uma nova cultura dentro da fiscalização e uma percepção nova que o condutor aqui de Teresina terá a partir de agora com a presença da fiscalização, utilizando o equipamento dinâmico, um equipamento muito mais simples para identificar possíveis excessos de velocidade. Essa é a finalidade do aparelho. Além de implementar uma nova prática de fiscalização, sendo mais ostensivo, marcando presença em qualquer lugar, em qualquer via selecionada, com o intuito de promover a segurança no trânsito e reduzindo acidentes.